bem, lindão. A sociedade permite ser o que ela é através da nossa diversidade. A gente com muito, muito, mas muito pé na porta, a gente consegue dizer, oi, existimos, vocês querendo ou não. Galera, o momento que a comunidade gay vai pra rua e as pessoas simpatizantes vão lá e dizem: nós estamos juntos com vocês, nós respeitamos vocês.